Dos cargos parlamentares nas eleições de 2022 em Goiás, apenas 13,8% foram ocupados por mulheres. E mesmo no exercício do cargo, elas ainda sofrem por serem mulheres. Homens falam que as mulheres não são capazes de estar onde elas estão. Vindo para o cenário político, onde mulheres são vistas para ser cota. Com todas as dificuldades, a gente sabe que a gente também é capaz de estar nos cenários de conquista e buscar o nosso espaço. O que a gente também precisa é buscar estar dentro do espaço de liderança das mesas diretoras. Na Semana da Mulher, o encontro debateu a importância da participação feminina na política. Não é apenas a mulher estar em ambientes de poder ou conquistar e buscar serem candidatas, de repente, como a gente sabe que esse ano nós temos um ano de eleição. Mas nós temos que trabalhar políticas públicas para mulheres. Nós temos que sensibilizar a sociedade, mulheres e homens, para que possam participar de ambientes e de situações de ações voltadas às mulheres. Nós temos hoje 246 municípios, nós precisamos ter mais secretarias das mulheres, mais superintendentes das mulheres, mais ações voltadas à sensibilização da causa da mulher. O maior desafio é quebrar o ciclo de violência contra a mulher. Só que para mudar as leis, endurecendo, é preciso de representatividade feminina no parlamento. Enquanto lideranças, nós podemos desenhar e sugerir, mas quem vai efetivar é quem tem mandato, é o jargão, né? Manda quem tem mandato. Então nós precisamos compreender isso para equilibrar essa composição, para que nós tenhamos decisões equilibradas. Nós temos a maioria das mulheres como população e a minoria dentro do parlamento. O Brasil tem uma vergonhosa posição no ranking de representatividade de mulheres na política e nós precisamos corrigir isso, incentivando as jovens. Unindo forças locais com mulheres que buscam a quebra da violência doméstica, a Patrulha Mulher Mais Segura faz um trabalho que vai muito além da segurança da mulher em Goiânia. Nós orientamos essa mulher. Dentro de Goiânia existe uma rede de atendimento, uma rede de enfrentamento à violência doméstica contra a mulher. Então, dentro da rede, tem o cartão social, tem benefícios de moradia, tem a casa de abrigo, a casa de acolhida. Então, quando nós fazemos essa visita, nós verificamos qual que é a necessidade dela. É um psicólogo? Nós chamamos o apoio dentro da rede e encaminhamos essa mulher para um tratamento psicológico, porque às vezes ela sai da violência totalmente despreparada psicologicamente. A nova geração tem o papel e a responsabilidade de levar adiante a luta da mulher pela igualdade. Tudo isso só é possível através da educação, que é fundamental para essa mudança. A educação é muito importante, é um pilar. Então nós temos que investir em educação e a nossa esperança é que a nova geração, né, ela leve à frente esse trabalho que nós fazemos hoje de conscientização da importância da educação, de que todos merecem respeito, que o homem merece respeito, mas a mulher também merece o respeito. E sobre a participação feminina na política e em outras áreas também, a gente conversa com a procuradora de justiça, Vilis Marra, que está aqui no estúdio. Boa noite, obrigado por ter vindo. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui falando de um tema tão importante para as mulheres e para a democracia. Deixa eu começar fazendo uma pequena provocação. Lá no Ministério Público, há uma equidade? Tem tantas mulheres quanto homens ou ainda há uma discrepância? No Ministério Público, nós já estamos bem próximo do ideal, que seria 50%, né? Lá nós temos 40% de promotoras e procuradoras de justiça. Então, as mulheres estão bem representadas. Nós temos a diretoria da mulher na nossa associação, nós temos a ouvidoria da mulher no Ministério Público. Agora, procuradora, falando, né, sobre esse papel da mulher na política, o quanto é importante ter essa representatividade, até porque a gente tem um ciclo de violência muito grande e para mudar leis e para deixar as leis mais duras, a gente precisa ter mulheres ali aprovando novos projetos, endurecendo essas leis. Sim, é muito importante, porque a mulher, ela sente o que a outra sente, ela tem o mesmo sentimento, ela sabe o que é importante para a outra. Então, ela vai fazer essas leis de forma que vai suprir aquela necessidade, ou aquele ideal, ou aquela carência. Enquanto que o homem, ele está muito preocupado com o mundinho dele, entre aspas, o mundinho dele ali, aquele, entendeu? Ele não sai daquilo ali, é como se ficasse fechado naquele mundo. Então, você não abre os olhos para a realidade da mulher.
No caso de violência contra a mulher, endurecer ainda mais as leis pode ser o caminho, porque as leis endureceram bastante de uns 20 anos para cá e não resolveu quase nada. Aliás, de pouco tempo para cá, de uns 4, 5 anos, a situação até piorou. Endurecer as leis resolve ou é uma das ferramentas para evitar essa violência? É uma das ferramentas, mas como a violência contra a mulher, ela é cultural, ela é de uma cultura machista, do preconceito, da discriminação, a educação seria o maior pilar. É lógico que as penas também ajudariam. Nós temos penas aí de crime contra as mulheres que parece brincadeira. A pessoa espanca uma mulher, o cidadão, o agressor, e vai aí na delegacia, dorme lá no dia, no outro dia está na rua e às vezes até mata a mulher, porque aí ficou com raiva porque ela denunciou. Ora, é dessa forma que nós vamos resolver o problema da violência contra a mulher. Agora, a igualdade também seria um caminho, né, procuradora? Isso é uma luta muito grande, a igualdade em todos os espaços. A mulher ainda não alcançou essa igualdade. Sim, nós temos a igualdade formal, que está na Constituição. Então, lá, mas a material, que é no dia a dia, nós não estamos. Você vai numa lanchonete, num restaurante, se chegar um homem primeiro na mesa, ele é atendido, entendeu? Lá no seu trabalho, é uma mulher numa função importante. Mas será que ela dá conta? Eles te olham assim, sabe? É uma mulher, mas ela é tão franzininha, mas ela é tão assim. Será que ela resolve, ela vai dar conta do... Então, ainda tem aquele olhar para a mulher se ela é capaz. A capacidade dela é muito questionada. Enquanto que nós sabemos que as mulheres são capazes, nós temos exemplo de mulheres aí que estão dando recado, mulheres que legislam bem, que estão administrando cidades, prefeitas, nós temos vereadoras que fazem excelente trabalho. Então, assim, é uma falta de oportunidade e da sociedade dar esse olhar para a mulher e esse respaldo, porque a mulher precisa de respaldo, a mulher precisa de políticas públicas, a mulher precisa de financiamento de campanha. Como é que você vai fazer uma campanha se você não tem apoio do partido político, se você não tem recursos? Como é que você vai concorrer com os caciques, com essas pessoas que já estão, esses homens que já estão aí há décadas? Ainda falando de violência, o quanto essa igualdade melhoraria esse aspecto de não violência? Uma mulher igual ao homem, ela seria menos agredida, por quê? Sim, é lógico que seria menos agredida. A valorização, o respeito. Olha para o homem com respeito, não chega assim no homem de qualquer jeito para bater, não. Não chega assim para ofender, não, para olhar mal olhada, senão já tem medo do cidadão responder assim daquela forma. Então, não é com agressão, é com respeito, é a consideração. É um ser humano como eu. Tem as mesmas vontades, tem os mesmos direitos, está na Constituição. Homens e mulheres são iguais perante a lei. É só nós aplicarmos isso, é só se você se colocar no lugar do outro, o que é difícil para a cultura machista colocar a mulher no lugar do outro, porque a mulher é vista como objeto. A mulher tem que ser a bonitinha que fica ali, é arrumadinha, cuidando da casa, dos filhos e procriando, e esse é o papel dela. Ora, esse papel já há muitos anos que já não é. A mulher hoje trabalha, ela tem uma vida ativa, ela mostra o seu valor e ainda cuida da sua família, ainda tem a dupla jornada aí. Eu estava falando mais, era no sentido do seguinte, por exemplo, um homem agressivo, né, um homem violento, ele teria um pezinho atrás para bater numa médica, para bater numa juíza, numa procuradora, num alguém que tem algum status, que tem poder também. Né? Ela pode ser franzininha, mas ela é uma autoridade. Ela é uma autoridade em alguma área. Ele não vai bater nessa mulher. Realmente, nesse sentido, as mulheres que estão empoderadas, que têm um cargo, que têm uma posição na sociedade relevante, elas são menos vítimas de violência. Né? A gente sabe que as mulheres negras são bastante... se você vê o percentual de mulheres negras e pardas, são a maioria que sofre violência. Então, as mulheres que estão ali, que não têm aquela... financeiramente, precisam do homem. Ainda tem essa dependência do homem. Essa mulher sofre demais, todo tipo de violência física, psicológica. É terrível. É situações assim... A gente não pode conviver com essas injustiças, com esse tipo de situação. Agora, procuradora, a senhora falou sobre a educação. Ela transforma. Como que você vê essa nova geração, a cabeça dessas pessoas? Porque... Para poder chegar a uma igualdade, a gente precisa mudar essa cultura já enraizada no país. E para isso, a gente precisa mudar a cabeça de muita gente, inclusive de algumas mulheres. Como que você enxerga essa nova geração? Olha, eu tenho um pouco de preocupação. Eu gostaria de ser mais esperançosa quanto a essa nova geração.
principalmente no tocante ao estudo. Eles é muito rede social, leem pouco, procuram muito um mundo mais... Eu vejo uma geração mais frágil, talvez, do que a geração dos meus pais, dos meus avós e até a minha mesma. Que você ia para a luta, que você estudava, que você batalhava. Hoje parece que vive no mundo dos sonhos, no mundo da internet. Tem um pouco disso. Então, eu tenho uma certa preocupação. Mas, ao mesmo tempo, eu vejo mulheres, já do lado das mulheres. As mulheres são maioria nas universidades, as mulheres são maioria chefe de família. As mulheres estão querendo entrar para a política. Nós temos mulheres jovens, advogadas jovens. Hoje mesmo, lá no encontro, nós temos exemplos que estão participando da sociedade, que tem projetos com as pessoas, com a comunidade, que procuram viver a realidade dos outros, não fica só no seu mundinho. Há uma equidade no judiciário, né, no magistério. A gente espera que isso aconteça o mais breve possível. Muito obrigado pela sua presença aqui. A gente espera que essa luta continue com vitória. Seria muito melhor. Eu que obrigado, agradeço. Viu? Muito obrigada. Feliz dia da mulher também. Feliz dia da mulher, né, Carlos? O Goiás Record termina aqui. Você fica agora com o Jornal da Record. Boa noite. Logo depois tem Jezabel e Gênesis. Uma ótima noite para você e até amanhã.